Up All Night Live, quinta dia 30, só na Nickelodeon. Madagascar 2, estreia em setembro, só na Nickelodeon. Se você não vai ao cinema, a Nickelodeon traz o cinema para sua casa. Em agosto, você vai rir muito com Os Padrinhos Mágicos, o filme, As Lendas da Fenda do Biquíni, Best Player, Festa com Brilhante Vitória, Big Time Movie. Nick Cine Weekends, este fim de semana, só na Nickelodeon.